farmacê, oê, oê. O faro, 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 farmacê. Era pra lá, sabe ter, oê, oê. Nascê, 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 nascê. Começando o nosso quadro musical, um quadro musical animado, um quadro musical divertido, repleto de músicas do passado, repleto de sucessos que o tempo nunca apagou, sucessos que fazem história do cenário musical nacional e internacional. É você, amigo internauta, é você que acompanha o nosso quadro musical, que dedica um pouco da sua atenção, que dedica um pouco da sua audiência a esse quadro musical, a você que nós fazemos esse trabalho, para você que nós nos reunimos aqui para levar um pouco de diversão, para levar um pouco de alegria, para levar um pouco de satisfação e diversão. Satisfação porque também nós temos os amigos que pedem alguns quadros musicais, nós temos alguns amigos que nos solicitam algumas canções e nós temos que dar uma satisfação. E é exatamente pensando nessas pessoas, no Kleber, nosso amigo Kleber, nosso amigo Jorge Eduardo, a minha amiga Lulieta, pessoas que são carinhosas, pessoas que dedicam a sua atenção, pessoas que param um pouquinho na internet, pessoas que chegam aqui e dizem: Davidson, nós gostamos do seu trabalho. Bem, é claro que há essas pessoas que me dão carinho, é claro que há essas pessoas que me dão esse momento de atenção, essas pessoas que param um pouquinho os seus afazeres na internet para dedicar atenção ao nosso quadro musical, é que eu devo essa satisfação, é que eu devo realmente um grande carinho. A todos vocês, Luneta, Kleber e Jorge Eduardo, sintam-se abraçados. Recebam meus sinceros votos de uma feliz semana. Recebam meus sinceros votos de felicidades e que vocês tenham doravante e sempre muita, mas muita prosperidade na vida. Eu tenho certeza que é com a sua audiência, é com esse momento que nós temos aqui na internet, porque essas pessoas eu conheci também por esse canal. Eles estavam navegando, pararam, gostaram do trabalho e começaram a fazer uma amizade comigo. Eu tenho certeza que novos amigos eu farei nesse momento. Esse momento real musical que nós fazemos aqui, eu e toda essa equipe que cuida da iluminação, que cuida do áudio, que cuida de toda a ornamentação para poder levar para você, internauta, o melhor, essas pessoas também são amigas, são pessoas que querem fazer você que está aí um novo amigo ou uma nova amiga. E a todos vocês, muito obrigado. Vamos ver qual é a música, vamos ver qual é a canção que nós vamos ter como destaque nessa edição desse quadro musical que já faz muito sucesso na internet. Vejam só qual é o nosso quadro musical. Entra com a luz que vem de lá do sul.
foi o ar do mar que vestiu na praia de capa na terra. Estaremos de volta em uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Aguardem a nossa próxima exibição.